Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1994 de hoje. Sábado, 9 de junho de 2012, vamos às manchetes. Diz, o trabalhador tem até 29, ou melhor, tem até dia 29 para sacar o benefício. Seguro fica mais barato, justiça derruba taxa abusiva cobrada dos donos de veículos. Consumo... Pop vira game, você vai saber a respeito do game Medal of Honor. Na sessão de mulher, o sucesso da Sonja Olenka. Olenka é a personagem de Fabiola Nascimento, em Avenida Brasil. Essas outras notícias de capa de hoje você vai saber, junto com algumas notícias do site Fuxico e com algumas notícias do cotejoperfis.org e a piadinha. Hoje tem selo número 7 da promoção Cozinha do Dia, seu jornal do dia. E mais, amanhã, promoção Cozinha do Dia, juntando 7 selos mais R$19,90, você receberá um jogo de potes herméticos e um produto editorial. Ok? É isso aí. E Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Piadinha. Se masturba. Por que o Gepeto não fez um pinto pro Pinóquio? Porque se ele se masturbasse, ele metia fogo na casa. E a baleia, por que ela não se masturba? Porque ela tem de respirar, não é? Quem já viu uma árvore se masturbando? Ninguém, porque o Ibama proibiu queimadas. E tem aquele mito que diz que, por masturbação, o pênis cresce 2 milímetros. É claro que é mentira, porque senão os moleques das escolas iam ter de levar um carrinho de mão para tudo quanto é lugar. Você sabe, Paque. Quem sabe quantas vezes o Lula se masturba por dia? Zero, claro, porque sem um dos dedos perde a graça. Bobagem. E o lutador sumô, então, que pra se masturbar fica perdido que nem filho da mãe no dia dos pais. Que outra bobagem também. As notícias, por favor. One. Jornal André Amorim. Oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Seguro fica mais barato. Justiça derruba a taxa abusiva cobrada dos donos de veículos. Consumidor do Rio não tem mais que pagar pela emissão da apólice e valor cai até R$100. Detalhes na página 21 de O Dia. PIS. Trabalhador tem até dia 29 para sacar o benefício.
valor é de R$ 622 e tem direito ao dinheiro quem trabalhou por pelo menos 30 dias no ano de 2010 com carteira assinada por empresa. Detalhe na página 24 de O Dia. Na página 23, na coluna de Marco Aurélio Reis, Força Militar, treinamento para carregar as malas de autoridades, deixa militares revoltados. Nas páginas 6 e 7, na seção Rio de Janeiro, Rio mais 20, grafiteiros fazem painel temático no Jardim Botânico. Na página 25, na seção Economia, concurso oferece 800 vagas para todos os níveis na área de transportes. BOP vira game. Medal of Honor, um dos jogos virtuais mais famosos do mundo, terá a versão com os caveiras da tropa de elite da PM. Possibilidade de cópias piratas já preocupa os policiais. Detalhes na página 15 de O Dia. E por falar em PMs, na página 14, na seção Rio de Janeiro, família acusa PMs da UPP do fogueteiro de executar tiros mecânicos de 20 anos. Ainda na seção Rio de Janeiro, na página 15, ex-babá condenada por torturar criança com deficiência no Rio é presa no Paraná. Nas páginas 30 e 31 na seção Ataque, na véspera do jogo com Coritiba, ladrões levam R$ 14.400 à tesouraria do Flamengo. Na seção de Mulher, o sucesso das unhas de Olenka. Em degradê, filha única ou metalizadas, elas inspiram a moda que está nas mãos. Detalhes nas páginas 40 e 41 na seção de Mulher. Ainda na seção de Mulher, polêmica. Beth Faria diz que crack é um câncer e defende cocaína. Ainda no De Mulher, tipo ídolos, Pedro Andrade vira novo apresentador, ou melhor, Pedro Andrade vira apresentador de novo reality da Globo, que se chama, a princípio, The Voice. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Amor inconfessável. Livro sobre homossexualismo entre sacerdotes. Ex-pastor de Barbeiro del Camino, José Manteiro, discute um novo livro, O Caso de Amor entre Dois Padres. Este é o seu romance, Amor Inconfessável, publicado pela editora Odisseia e agora está disponível em várias bibliotecas e centros comerciais. Conforme ela está no período onundense, o dia lhe informaciona, é uma história de amor que ocorre em Madrid nos anos 90, quando duas pessoas se apaixonam, apesar do impedimento que é um importante papel desempenhado na igreja. O amor verdadeiro, a verdadeira fé e fervorosa devoção ao redor dos dois amantes. Mas algo se interpõe entre eles, que são os olhos de Deus ou de sua santa mãe igreja. Michael Good, assistente, secretário e chanceler da Arquidiocese de Madrid, fumante, é o sacerdote perfeito de fé profunda, até que se cruza com Dabi Albas, irmão mais velho da congregação Pax et Bonum. Deve ser paz e bem, né? A paixão transborda em cada uma das reuniões realizadas pelos dois irmãos, e eles devem optar entre o amor humano e o divino. José Manteiro escreveu Amor Indizível quando ainda era sacerdote. Tempos depois, sentimentos de salvamento de pó fora desta gaveta esquecida, dessa poeira fora dessa gaveta esquecida. Essa história, Manteiro próprio descreve como seu primeiro grito de rebelião em uma igreja cada vez mais ossificada e enraizada no passado. Apesar de não ser uma novela autobiográfica, os personagens existem e suas experiências são reais. José Manteiro semeou polêmica na Espanha, onde em 2002, com 39 anos de idade e 10 anos como pastor de Barbeiro, confessou que agradece a Deus por ser gay. Com essa declaração, Manteiro se tornou o primeiro padre que anunciou publicamente sua homossexualidade. Manteiro foi suspenso de vinhos to buy à igreja, que os sacerdotes expulsos de suas fileiras depois de fazer seu público ser gay. Junto com o ex-carmelita Antônio Roig, Manteiro é um dos dois padres espanhóis demitidos pelo Vaticano depois de revelar sua homossexualidade. Os dois juntos se queixaram de que a igreja perdeu toda a vergonha e a ética para ser convertido para os homossexuais em seus novos inimigos. Cardeal Jorge Bergoglio, citado por assassinato do padre Gabriel Lugueria,
Argentina. O cardeal Jorge Bergoglio tem de decidir se denuncia ao governo ou o encobre. A Igreja Argentina terá de decidir a que mestre servir, se o governo desse país ou dos tribunais. Agora eles sabem as verdadeiras intenções do clero argentino e sua hierarquia, como são entre uma rocha e um lugar duro. O cardeal Jorge Bergoglio tem de decidir se entrega os relatórios em sua posse e detalhar o assassinato do padre Gabriel Lugueria para o governo ou ainda segue fornicando com as autoridades e ele permanece calado. O que decidirá? Como em outros países, a hierarquia católica tem mantido uma posição de ocultação dos criminosos e se tiverem documentos sobre os seus crimes, negar ou esconder. Não fazer isso com os abusos sexuais e estupros cometidos por seus padres pedófilos? Assim, se o cardeal Bergoglio decide entregar os documentos com mais razão, deve dar todos os arquivos sob sua tutela que descrevem e identificam os padres pedófilos. E, embora a hipocrisia católica seja bem conhecida, poderia decidir a fornecer documentos da morte do padre, mas ainda esconde os de seus capangas pedófilos. E agora, as notícias do site O Fuxico. Leonardo disse assim: não fui um pai presente. O cantor deu entrevista e falou sobre o drama que passou com o filho Pedro. Em entrevista à revista Veja desta semana, Leonardo falou sobre os difíceis momentos após o grave acidente do filho Pedro Leonardo. O rapaz caiu em um barranco na estrada ao voltar de um show em Minas Gerais no mês passado. Ficou um mês em coma e passou por cirurgias no estômago e na perna. Atualmente, o cantor faz dupla com o primo Thiago e está se recuperando bem na unidade semi-intensiva do Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo. Confia algumas citações de Leonardo na entrevista. Medo de perder um filho. 2 dias depois do acidente, não era mais o Pedro. Ele estava com o rosto e as pernas muito inchados. A gente via a hora em que ele pararia de respirar. Eu não dormia e quando tocava o telefone pensava, é agora. Pai ausente. Não fui um pai presente. Me preocupo com os meus filhos. Não posso, mas não posso estar junto. Quem vai pagar as contas? Minha fonte de renda são os shows. Não me culpo. Sou um artista com quase 30 anos de carreira. Ainda faço 120 shows por ano. E sou um pai meio... B, né? Nunca dei conta de mandar em ninguém. Meus filhos me fazem de gato sapato. Mas dou um conselho também sobre bem viver. Cantei minha juventude toda com Leandro em boate, onde tinha prostituta e drogado. E nunca encostei em nenhum cigarro. Críticas. Vem me dizer, você deveria ter cancelado os shows, mas ninguém sabe o problema que é cancelar um show anunciado com 10 mil ingressos vendidos. O Pedro está em boas mãos. Quando o Leandro estava internado, eu não parei. Era ele que dizia, vai lá cantar, bicho. Me dava força. Fora do coma. Quando nos vimos, o médico perguntou, você sabe quem é esse aí? E ele respondeu, pai. A voz saiu baixinha. Agora chegou ao hospital e ele já disse, a bênção, pai. Eu te amo, pai. E agora, a última do Jornal André Amorim. Em jornal cheio de notícias até o fim, Simone denuncia ameaças de estupro e sequestra a filha. A cantora conta que uma suposta seita satânica posta ameaças. Pietra, filha de 5 anos de Simone, recebeu ameaças de estupro e sequestro postado na internet através do Twitter de sua mãe por integrante de uma seita racista e satânica. A cantora denunciou o caso à polícia de São Paulo e contou detalhes da violência no programa Tarde a Sua de Sônia Abrão na RedeTV. Simone disse estar muito indignada e pediu providência das autoridades sociais. A internet não é terra de ninguém. Não tenha medo se isso acontecer com sua família. Vá a uma delegacia e denuncie, conclamou o artista. Entre as mensagens chocantes postadas pelos criminosos anônimos no Twitter Simone, estava a ameaça de usar a imagem de um ritual satânico. Iamos estuprar tua filha com 7 velas pretas em frente à estátua de teu miserável Salvador. Satanás vive. No programa Simone, que tem mais 2 filhos, Aisha, de 9 anos, que é a atriz da novela Carrossel da SBT, e Rian, de 11, contou como reagiu ao ler essas barbaridades. Nossa, fiquei muito triste. Sei que existem pessoas más e loucas, mas falar que vai estuprar sua filha na sua frente e dar cabo dela, tive vontade de pegar minhas filhas e sumir, desabafou a cantora. Ela contou que os perfis dos integrantes continuam no ar. O DEIC, Departamento de Investigações sobre Crime Organizado, órgão responsável por apurar crimes na internet, ainda não prendeu os pedófilos. O caso mudou os hábitos da cantora, que evita agora postar sobre os lugares para os quais estão indo. Ela, porém, disse que não deixará a rede social, pois tem milhares de seguidores que são seus fãs. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã. Tchau.